E aí? Põe 30 de álcool pra mim? Você quer? Ah, é? Eu vou bater. Ah, não é pra bater não? Ah, tá. Aí, ó. O único pão que eu tinha, cara, acabou de roubar. O cara ali me deu 2 contos. Comprei lá, ó. R$1 de pão, R$1 de mortandela. Aí, ó. Ela jura que eu vou dar minha batata pra ela se ela ficar fazendo essa cara. Você não digita, só fica quieto com a sua cara bonita. Você acha que eu tenho dó de você com essa cara? Eu te conheço, minha filha. Tem 8 anos que eu te conheço.